A Organização Mundial da Saúde publicou uma nova diretriz sobre o leite de vaca na alimentação de crianças de 6 a 23 meses de idade. No Brasil, o Ministério da Saúde tem uma recomendação própria do alimento como complemento nas primeiras fases da infância. Para tirar as dúvidas e ajudar as mamães durante a transição dos alimentos, o governo federal disponibiliza o Guia Alimentar da População Brasileira, que traz as principais dicas nutricionais para as crianças. O pequeno Ravi, de 2 meses, se alimenta exclusivamente de leite materno. Foi assim também com a primeira filha da farmacêutica Bruna Lopes. É muito bom você amamentar a criança, né? Porque você cria um laço com a criança, fortalece o sistema imunológico dela. É muito bom isso, tanto para a mãe quanto para o filho. O leite materno é fundamental para o desenvolvimento infantil. Mas quando acaba o período de amamentação exclusiva, os pais se veem diante de muitas dúvidas. Quando as crianças começam a comer alimentos sólidos, é preciso continuar com leite materno? Em caso de desmame precoce, pode substituir o leite por fórmulas? O Guia Alimentar para Crianças Brasileiras do Ministério da Saúde busca orientar os pais sobre aleitamento. A nossa recomendação é de amamentação até os 2 anos ou mais, sendo de forma exclusiva até os 6 meses, e a partir dos 6 meses, introduzido novos alimentos, né, que seja uma alimentação adequada e saudável. E a partir dos 9 meses, pode ser utilizado o leite de vaca. A recomendação para essas crianças não amamentadas é que elas utilizem fórmulas infantis. O guia está disponível na página oficial do Ministério da Saúde. Basta acessar a guia Eu Quero Me Alimentar Melhor e baixar a cartilha.